Segunda leitura. Carta aos Hebreus. Irmãos, rodeados como estamos por tamanha multidão de testemunhas, deixemos de lado o que nos pesa e o pecado que nos envolve. Empenhemo-nos com perseverança no combate que nos é proposto, com os olhos fixos em Jesus, que em nós começa e completa a obra da fé. Em vista da alegria que lhe foi proposta, suportou a cruz, não se importando com a infâmia, e assentou-se à direita do trono de Deus. Pensai, pois, naquele que enfrentou uma tal oposição por parte dos pecadores, para que não vos deixeis abater pelo desânimo. Vós ainda não resististes até ao sangue na vossa luta contra o pecado. Palavra do Senhor. O autor da carta aos Hebreus se dirige a uma comunidade cristã marcada pela influência judaico-cristã. Os cristãos enfrentavam dupla hostilidade. Por parte dos judeus, haviam sido expulsos das sinagogas por serem considerados uma seita dissidente do judaísmo. Por parte dos pagãos, eram apenas uma pequena minoria insignificante e estranha. Por isso, os cristãos estão cansados, desanimados e começam a perder o entusiasmo. Diante dessa realidade, o autor convida os membros da comunidade a ter um olhar retrospectivo sobre a história de Israel. Ele recorda que figuras como Abraão e Moisés também foram desafiadas na sua fé. São exemplos a serem imitados, pois superaram as provações pelos quais passaram. Dessa forma, exortam os fiéis a perseverar na fé, pois o cristão é convidado a não perder de vista o exemplo de Cristo. Apesar das adversidades, das rejeições que sofreu, Jesus nunca escolheu o caminho mais fácil, não procurou o que era mais cômodo ou mais agradável. Para ele, o critério fundamental era realizar a vontade do Pai, e o caminho para o Pai passava pelo amor radical, pela doação total e pela entrega na cruz.